Olá, graça e paz, tudo bem com você? Espero que sim. Estamos nos dirigindo para o quinto dia
deste grande propósito em orações, esperança em Deus. Podemos depositar a nossa esperança em muitas coisas, no trabalho, em relacionamentos, na nossa inteligência, na nossa conta bancária, na nossa força, etc. Mas nenhuma dessas coisas é infalível. Podem mudar com o tempo. Mas a Bíblia afirma que Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Quando a nossa esperança está em Cristo, podemos estar seguros que não ficaremos frustrados. Ele é o amigo perfeito. Nunca nos abandona nem trai a nossa confiança. Coloque os seus sonhos, as suas expectativas, os seus medos, os seus desejos nas mãos de Deus e fique submisso à sua perfeita vontade. Aquele que confia em Deus e lhe entrega a sua vida tem no seu coração uma esperança genuína que não pode ser abalada. E hoje, neste quinto dia, o projeto A Marca da Promessa traz para leitura e meditação o livro de Salmos, capítulo 33, versículo 22. E a palavra diz: esteja sobre nós o teu amor, Senhor, como está em ti a nossa esperança. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Olha, meu irmão, minha irmã, se desconecte de tudo e preste atenção na mensagem que eu trago hoje para a sua vida. A vida do rei Davi sempre experimentou a pressão das maldades humanas, como também a realidade do amor divino. O contexto geral da revelação bíblica não deixa margem para dúvida. Deus ama o mundo criado por ele. A virulência dos pecados humanos nunca invadiu o poder e a eficiência do amor divino. Escrevendo aos Efésios, Paulo nos ensinou que, desde antes da criação do mundo, o objetivo do Senhor sempre foi nos adotar como seus filhos. O processo da adoção, entretanto, não é impositivo. Ele somente produz efeito na pessoa daqueles que, diante da realidade histórica de Jesus, decidem aceitá-lo como Criador. Aceitar Jesus como Deus conosco é fazer como Davi, pois nós pomos em ti a nossa esperança. O amor de Deus nos acompanha sempre. Isso é uma verdade. Aceitar o amor divino, porém, impõe uma postura de vida com disciplina espiritual. Esta postura nos ensina que os valores e os poderes humanos nunca substituem o incompreensível poder restaurador do amor de Deus revelado em Cristo. Se quisermos viver um amor de Cristo, Deus nos garante. Não fomos chamados para as humilhações do pecado. Nosso privilégio é viver sempre encorajados pelo poder que Deus atribui à nossa fé em Cristo. Olha só, meu irmão, minha irmã. Eu trago aqui, dentro do que nós falamos, uma reflexão para a sua vida neste exato momento. Deus caminha à nossa frente. Olha só, no livro de Deuteronômio, capítulo 31, versículo 6, a palavra diz: sejam fortes e corajosos, não tenham medo nem fiquem apavorados por causa deles, pois o Senhor, o seu Deus, vai com você, nunca os deixará, nunca os abandonará. Olha que tremendo esta revelação. Como uma rodovia coberta pela neblina, assim se apresenta um ano para nós. Eu posso dizer que o ano ainda não acabou. Não podemos imprimir velocidade, pois muita cautela se faz necessária. Caso contrário, graves acidentes podem acontecer com consequências tristes. É compensador saber que, se de fato não podemos enxergar a rodovia, Deus vai à nossa frente, assim como foi com o povo de Israel na travessia do Jordão.
E esta foi a mensagem de Moisés. Sejam fortes e corajosos. Não tenham medo nem fiquem apavorados por causa deles, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca os deixará, nunca os abandonará. E logo em seguida, Moisés anima Josué com as mesmas palavras. O próprio Senhor irá à sua frente e estará com você. Ele nunca o deixará, nunca o abandonará. Não tenha medo, não se desanime. Deuteronômio capítulo 38, versículo 8. Claro que teremos dias sombrios, como um céu sem nuvens, e que, por certo, virão com lágrimas. Talvez sejamos acometidos por tristezas, doenças, perdas de pessoas queridas, e tudo encobrindo o caminho à nossa frente. Não nos esqueçamos, Deus vai conosco, nunca nos deixará e nem nos abandonará. Que promessa confortante que deve nos animar e alegrar nosso coração. O povo de Israel passou o Jordão com Josué, marchando à frente com eles. No tema desta noite, no livro de Salmos, capítulo 33, versículo 22, mais uma vez eu repito: esteja sobre nós o teu amor, Senhor, como está em ti a nossa esperança. Que possamos caminhar sem medo os dias finais deste ano, na certeza de que Deus, com o seu amor, vai à frente. Olha, eu estou falando aqui pelo final do ano, porque nós estamos aí nos dirigindo ao término do ano de 2020. Mas para você que está iniciando o ano de 2021, 2022, seja qual for o ano ou o período, tenha certeza que Deus está sobre nós, como está em ti na sua esperança. Quantos que começaram este ano sem esperança e se dirigiram este ano sem esperança, com temores infindos dentro do coração. E nossa oração é que confie no Senhor Deus, que o recebam como Salvador, e por certo, atravessarão o Jordão sem molhar os pés. E o apóstolo Paulo, ao escrever aos cristãos de Roma, os anima com estas palavras: que o Deus da esperança os encha de toda alegria e paz, por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Romanos 15, versículo 13. Olha, meu irmão, minha irmã, não desanime. Por maior que seja a dificuldade pela qual esteja passando, não desanime, confie, mantendo a fé e a esperança. Não se esqueça de que Deus não dá uma cruz mais pesada do que aquela que podemos carregar. E dá a lição e as provas conforme o nível de entendimento e evolução do espírito. Nesta escola chamada Terra, há alunos em diversos graus. Alguns mais adiantados, outros mais atrasados. Mas o mais importante é que todos estão aprendendo de um jeito ou de outro. Busquemos compreender as nossas limitações e as dos outros, sem jamais perder a fé e a esperança. A fé e a esperança são as vitaminas essenciais para mantermos a nossa saúde física, saiba disso. Emocional e espiritual. Lembremos-nos de que Jesus está no leme deste barco da vida, nos guiando e nos amparando em todos os instantes. A palavra de hoje foi semeada em corações quebrantados para a honra e a glória do Senhor. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Pai amado, bendito Pai celestial, Pai de todas as nações,
que a Tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em Ti esperamos, seja cumprida. Estamos aqui recebendo gratuitamente o Seu amor, Pai, sem interesses, sem rancores, mágoas. Estamos entregando nossas dores, enfermidades. Estamos entregando o nosso medo para que possamos adquirir a confiança, a fé, a esperança. A nossa saúde física, emocional e espiritual, para que tenhamos coragem e firmeza e força para caminhar esta estrada que nos foi proposta. Que a mensagem de hoje, Pai, edifique vidas, que restaure casamentos, vidas, finanças, famílias, amor, sobretudo saúde. Para que nesta noite sejamos tocados pelo poder do Espírito Santo, para que arranque tudo de impuro em nossas vidas. Louvamos e agradecemos e enaltecemos o Seu santo, grande nome. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.